Seja bem-vindo. Pode soltar. E seu infect e hashtag já tonto. Toma de volta. Toma. Da hora, fumaça, moleque. Toma. Pô, eles não estão acertando na janela. Pô, nós tá invisível, viu? Nós tá invisível. Agora me acertou pra caramba. Apeia. Toma! Olha de rosa, olha de rosa. Eita porra, onde isso é de rosa? Toca rosa, toca rosa. Não dá, tá 8, é de pés. Seja bem-vindo, pode logar. Esse é o Infect, a Chetec vai cantar. Seja bem-vindo, pode logar. Esse é o Infect, a Chetec vai cantar. O P4 tá passando, o Lucani deu um sorriso. A Chetec tá cantando e o Pego soltando tiro. Só rajada de rambão, traçante pra todo lado. É tiro, porrada e bomba, o evento tá disputado. Tô descarregando o pente, a mira tá aguçada. O moleque é chapa quente, as balas direcionadas. Cê bota a cara na bala, eu solto bala na cara. Portando fuzil, granada, mira nem se compara. A tropa já tá na pista, só tem moleque artista. De alvo nós fez a lista, o carro se perdeu de vista. Tem ele rasgando o céu, não dá tempo de pousar. Que nem a torre de Babel, eu vou ter que derrubar. Seja bem-vindo, pode logar. Esse é o Infect, a Chetec vai cantar. Seja bem-vindo, pode logar. Esse é o Infect, a Chetec vai cantar. Tô bem, cadê? Easy. Não, delay tudo. Tem dois na torre, pai. Dois na torre. Olhando, tô olhando. Pulou um. Matei o outro. Boa, tem mais um aí. Matei de baixo, matei de baixo. Tem mais um aqui em cima. Matei. Boa, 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 boa. O cara chegando de carro. Colete. Oxi. Ué. Ué. Boto. Capa, capa, capa. Mais um cabra. Ué, o confuso. Ele entra e sai pra poder equipar mais rápido. Confuso, baby. Confuso, baby. Ah, não, confuso.